Olharmos para o teu rosto de luz que ilumina as nossas vidas, Senhor. Queremos ter o nosso foco, dos nossos olhos, do nosso coração em ti. Pai, queremos nesse momento até esquecer os problemas, porque às vezes focamos tanto nos problemas e não focamos na solução, que é o Senhor. Nos ajuda, Pai, em nome de Jesus. Diga amém. Amém.